Achei um pouco. Entre no barco, garoto. Ainda quer que eu amarre no barco? Garoto. É o suficiente. Pai? O quê? Alguma coisa mudou? A floresta parece estar diferente. Tudo está diferente, garoto. Tente não pensar nisso. Sim, senhor. Foi o último. Eis que vejo minha mãe. Eis que vejo meu pai. Eis que eles me convocam.
eis que eles me convocam. Eis que eles me convocam. Eis que eles me convocam. Eis que eles me convocam. Ela tá pronta. Encontre seu caminho. Você está livre. Desculpa. Aperte. Esta faca era dela. Agora é sua. Ela te ensinou a caçar. O que sabia? Mostre. Agora? Sim. O que vamos caçar? Você vai caçar cervos. Onde? Siga o rastro dos cervos. Certo. Pra cá. Pai, por que estamos fazendo isso agora? Preciso saber se consegue sobreviver à jornada. E aí a gente vai pra montanha? Depende de você. Cassie, o que você achou? Pegadas, mas não de cervo. Vou procurar mais. Mais pegadas? É, mas são muito redondas. Podem ser de javali. Ótimo. Opa! E agora? Por aqui, garoto. Ah. Pera, pegadas de cervo, são novas. Por aqui. Devagar, garoto. Desculpa. Você está caçando cervo, não apostando corrida. Sim, pai. Ele quebrou a ponte. Como a gente vai atravessar?
Abra espaço. Uau! Vá. Nossa, o que aconteceu aqui? Está ali. Calma. O que está fazendo? Agora ficou alerta. Só atire. Só atire. Quando eu disser para atirar. Desculpa. Sem desculpas. Só melhore. Atrás dele. Atrás dele. Meu arco! Não! Você não está pronto! Para trás! Roger, eles nunca chegaram tão perto da nossa floresta. Continue andando. Ali em cima. Ele entrou no velho templo, mas a mamãe me proibiu de ir até lá. Fazemos o que queremos, sem desculpas. Olha! Pode devolver meu arco agora? Consegue acertar daqui? Melhor chegar mais perto. Eu fui caçar com a mamãe várias vezes. Mas você nunca quis me levar. Por que agora? Ela queria isso. E estava na hora. Ok. Cuidado, Droger! Come on.
Então, legal. Pai, olha. Espere o meu sinal. Relaxe. Não veja como um animal. É só um alvo. Esvazie a mente. Mantenha a mira e respire fundo. Pés firmes. Mantenha a postura. Inspire e solte. Consegui. Ótimo. Ele continua vivo. Sua faca. Não. Termine o que começou. Não dá. Cuidado!
que eu tenho medo! Você não é nada pra mim! Garoto, olhe pra mim! Olhe pra mim! Garoto, olhe pra mim! Conseguimos. Você não está pronto. Que? Isso é sério? Eu achei o cervo. Provei meu valor. Como não tô pronto? Nós vamos pra casa. Não fico doente há muito tempo. Eu consigo. Você não está pronto. Eu tô pronto. Não quero ouvir sua voz. Ainda não consegue abrir as portas, né? Quieto. Disse para ficar calado. Mas por que um troll de fogo queimaria o jardim da mamãe? E desde quando os Draugr chegam tão perto da casa? E o que era a coisa congelada que atacou a gente? Eu não sei.
Agora silêncio, estamos quase chegando. Entre, garoto. Você se descontrolou. Aquilo ia matar a gente. Você também fica com raiva enquanto luta. A raiva pode ser uma arma. Se souber controlá-la, use-a. Mas você não consegue. Se perder... Não fico doente faz tempo. Eu tô melhor. Certo. Vamos lá. Quer que eu te bata? Quero que tente. Ai! O que vou... Tente de novo. Por que isso? Você é lento. Tente de novo. Para com isso! Fraco. De novo. De novo. Para! De novo! Sua raiva pode consumir você. O caminho é difícil. E você, Atreus, não está pronto. O que foi isso? Quieto. Abre a porta! Não adianta mais se esconder. Eu sei quem você é. O que é isso? Você o conhece? Ou melhor, eu sei o que você é. Garoto, debaixo do piso, agora! Mas você me proibiu de descer lá. Quem é? Eu não sei. Do que ele tá falando? Eu não sei. Entre. Só me fala o que eu quero saber. Não precisa ter violência.